Muito boa tarde, povo de Deus, a paz Senhor Brasil, a paz Senhor Mundo, sejam todos bem-vindos ao nosso canal e começa agora a Tarde da Bênção. Mais uma semana se inicia e vamos orar em cima desse tema, atende o meu clamor. Tudo pode ser mudado pela força da oração, amém? Então não se desespere, vamos orar por sua causa, vamos orar por este algo que é praticamente impossível, mas para o nosso Deus, isso daí pode ser resolvido hoje. Então, que a gente não resolve reclamando, falando, nós vamos sim conquistar, orando, clamando e buscando a Deus. Eu convido todos para separar o seu copo com água, vamos orar no final do vídeo, deixa teu like, compartilha essa mensagem com mais alguém. Se não é inscrito no canal, se inscreva, ativa o sininho para receber todas as notificações, se não receber, não tem problema. Você sabe, né? Nós temos uma programação diária aqui no YouTube, pela manhã, à tarde, também à noite. Esse alimento que é bom da palavra, que é viva, eficaz e poderosa na terra e que não tem voltado vazia. Eu tenho uma palavra do céu para compartilhar com você que chegou aí para ouvir a palavra que é viva, eficaz e poderosa na terra e que não tem voltado vazia. Lucas 18:35. Ao aproximar-se Jesus de Jericó, um homem cego estava à beira do caminho pedindo esmola. Quando ouviu a multidão passando, ele perguntou o que estava acontecendo. Disseram-lhe, Jesus de Nazaré está passando. Então, ele se pôs a gritar, Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Os que iam adiante o repreendiam para que ficasse quieto. Mas ele gritava ainda mais, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Jesus parou, ordenou que o homem lhe fosse trazido. Quando ele chegou perto, Jesus perguntou, o que você quer que eu te faça? Senhor, eu quero ver, respondeu ele. Jesus lhe disse, recupere a visão. A sua fé o curou. Imediatamente ele recuperou a visão e seguia Jesus glorificando a Deus. Quando todo o povo viu isso, deu louvores a Deus. Vejamos bem o que nos diz a palavra do Senhor. Que Jesus ia se aproximando de Jericó. Quando uma multidão estava ali aglomerada, à beira do caminho estava quem? Um homem cego, cego de nascença. E aquele homem estava lá com a causa que para ele não tinha jeito, né? A causa dele foi desenganada pelos médicos. Mas a Bíblia vai nos dizer que aquele homem não desistiu. Ainda que ninguém acreditasse que para ele tinha jeito. Ainda que ninguém acreditasse nem desse crédito para ele. Mas o negócio dele era com Jesus, está me ouvindo? Não importa o que estão falando aí. Desiste dessa causa, porque essa causa é impossível. É impossível para o médico, é impossível para o advogado, mas para Deus não é. Coloca nos comentários. Para o meu Deus, isso daí não é nada. A Bíblia vai nos dizer que aquele homem perguntou, quem é que vai passando aí? Quem é que vai passando aqui por esse vídeo? É Jesus de Nazaré. O homem do milagre está passando. Você tem fé para clamar? Você tem fé para pedir? Ou você é mais um daqueles desacreditados? Ah, porque a situação está difícil no meu país. Eu tô no meio da multidão, sabe? Não seja mais um na multidão. Seja aquele que vai fazer a diferença na multidão. Seja aquele que vai provocar um milagre na situação. O que é que está difícil de você ver? Me diga. Se você crer, você vai passar a ver hoje, chegar hoje. Deus está procurando uma fé diferenciada na terra. Uma fé sobrenatural. A Bíblia diz que aquele homem começou a clamar. Começou a gritar. Está precisando de ajuda? Então não para de gritar. Tem gente incomodado porque você tá clamando. Ei, não desista não, clama mais um pouco, grita mais um pouco, quem tá precisando de socorro, não fica baixinho não, ah Senhor me ajuda aqui, não, abre a boca mesmo, chora, se ajoelha, clama, qual é o filho que vai pedir o pai um pão, ele vai dar uma pedra, então clama teu pai, você tem pai, abre a tua boca, ei,
eita, nó de bater na porta do céu. A Bíblia diz que o povo repreendia. Tem gente aí que é o bloqueio nesta multidão, né? Querem te parar, quer paralisar tudo. Não, daqui não vai passar. Ele não vai ser atendido. Mas a Bíblia diz que Bartimeu, ele começou a gritar mais alto: Jesus de Nazaré, tem misericórdia de mim, filho de Davi. Começa a clamar aí da tua casa: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Começa a colocar nos comentários. Chama a atenção do mestre. Chama a atenção de Jesus. Atenda o meu clamor. Atenda, Senhor, a minha petição. E a Bíblia diz que ele não desistiu. Ainda que uma multidão tinha... Ei, estava lá repreendendo. Ao invés de ajudar, tem gente que só quer colocar a gente para baixo, né? Tem gente que só vem para dificultar. Você não precisa da multidão mais para nada. Sabe o que você precisa? Você precisa atrair a atenção de Jesus. A Bíblia diz que Jesus parou. A Bíblia diz que Jesus parou. Quem é que vai parar Jesus aqui nessa tarde? Ah, não importa o que diz o médico, não importa. Não importa o que está dizendo a situação. Ah, vai morrer desse jeito? Eu não aceito isso. Eu não aceito miséria. Eu não aceito doença. Eu não aceito escassez. Eu não aceito esse diagnóstico. Está na hora de você lutar. Isso para Deus não é nada. Ele pode resolver isso hoje, se ele quiser. Quem é que vai parar Jesus? A Bíblia diz que Bartimeu parou Jesus no grito, no clamor. Atende o meu clamor. Atende o meu pedido de socorro, Senhor. Está na hora, você aí do outro lado, que gosta de estar pedindo oração em um outro, não que eu sou contra, mas está na hora de você ter o seu particular com Jesus. Dobrar o seu joelho. Começar a orar, orar. Jesus quer atender a você. O véu já foi rasgado. Você tem livre acesso para adorar. Você tem livre acesso para falar com o mestre cara a cara. Então se humilha. Se humilha um pouco mais. Humilhar-vos debaixo da potente mão de Deus, para que em tempo oportuno ele vos exalte. A Bíblia diz que Bartimeu, ele mesmo gritou, ele mesmo clamou, ele mesmo buscou. E Jesus atendeu, e Jesus parou e ordenou que o homem lhe fosse trazido. Jesus para, Jesus parou e deu uma ordem agora para buscar. Eu quero, deixa eu ser profeta e boca de Deus na terra para a tua vida, para declarar. Jesus vai parar para mandar ordem nesse cenário. Quem manda é Jesus. Ela e a Sura, quem vai tirar o bloqueio é Jesus. Quem vai mudar a situação é Jesus. Jesus parou por causa de um clamor. De um clamor de um cego, de um homem que ninguém dava nada. Estava na beira do caminho. Jesus para, tira ele da beira do caminho hoje. Está saindo da beira do caminho hoje. Esse projeto falido, essa pessoa que ninguém dava nada por ela. Jesus para e ordena que traga aquele homem. Agora quem quer falar com você sou eu, Bartimeu. Agora quem quer ter um particular contigo sou eu, ei. O teu advogado, ele é fiel. E ele age com a misericórdia dele para com a tua vida. Quando ele pergunta, Bartimeu, ele diz: o que você quer que eu faça? Mas é claro que Jesus sabia. Você não acha que Jesus não sabia o que aquele homem estava precisando? Mas é claro. Mas por ele ser cego, ele estava na beira do caminho, sabe fazendo o quê? Pedindo esmola. Jesus sabia o que ele queria. Mas o que é que você vai querer? Você quer esmola? Ou você quer ver? Ou você quer ver o impossível pela fé? Uma esmola seria fácil, né? Arrancada ali. Mas Bartimeu, ele sabia o que ele queria. Ele sabia que causa era aquela que Jesus poderia resolver. E ele não perdeu tempo. Tá entendendo? Não perda tempo diante das oportunidades. É, tem que sonhar alto mesmo. Tem que pedir coisas grandes mesmo. Sabe por quê? O nosso Deus não é um Deus limitado. Para estar com essa visão pequena aí, com essa mente pequena. Não, para mim só dá migalha. Não. Eu quero enxergar o meu sonho realizado. Jesus pode. E eu vou clamar e eu vou pedir isso aqui, tá entendendo? Deus não opera na dúvida. Saiba o que você quer. Lute e não desista até você enxergar. Eu quero declarar e profetizar na tua vida que você vai começar a enxergar.
esse sonho se tornando realidade, sim. Você vai ver. Quem vai abrir essa porta aí é Deus. Quem vai rasgar esse diagnóstico aí é Deus. Quem vai mudar a situação aí é Deus. E através do clamor ele vai responder. Bartimeu não desistiu porque ele clamou a primeira vez e não foi atendido. Tem gente que porque clama e Deus não responde logo de imediato, já está querendo desistir de fazer campanha, já está querendo desistir de Jesus, já quer desistir de tudo. Que negócio é isso aí? Que negócio é isso aí? Você quer ser melhor do que quem? Hein? Seja persistente. Tem pessoas que não conseguem o impossível porque desiste fácil das coisas. Quem foi que disse que seria fácil? O que vem fácil vai embora fácil. Lute, rapaz. Clame um pouco mais. Ore um pouco mais. Jejue um pouco mais. Insista um pouco mais. Persevere. Que a porta vai se abrir. Persevere que você vai enxergar esse sonho se tornando realidade na sua vida. Bartimeu insistiu. Perseverou. Bateu na porta. Gritou. Chamou a atenção do mestre. O mestre parou. Atendeu o pedido dele. Todo mundo teve que ver. Todo mundo vai ver Deus te honrando aí neste lugar. A multidão que estava contra vai parar para ver. Vem cá ver o que foi que Jesus fez na minha história. Enquanto todo mundo estava dizendo que isso não ia dar em nada, que Jesus não ia me atender, que Jesus não ia realizar, que esse sonho era impossível, olha aqui o que foi que aconteceu. É para todo mundo botar a mão no queixo mesmo. Me explica como é que um cego torna a ver, assim vai ser o teu milagre. Ninguém vai entender nada, decolar pra Xébia. Ninguém vai entender nada, mas tu vai ter um milagre aí evidente. É evidente, tu nem vai falar nada, mas vai ter gente que vai dizer, olha, era aquele lá, aquele coitado que tava na beira do caminho, só tava gritando atrás de Jesus, tava lá clamando, tava lá correndo atrás, tava lá buscando, tava lá batendo a porta, tava lá reivindicando seus direitos, tava lá lutando por uma causa impossível, não é que foi atendido? Olha onde é que tá lá, tá glorificando a Deus, tá exaltando o nome dele. Jesus disse, recupere a visão. Recupere, então isso quer dizer o quê? Que aquele homem via e depois de um determinado tempo ele não enxergou mais, não é verdade? E Jesus, você recupera agora, recupera o que você perdeu. Deixa eu profetizar e declarar na tua vida, aquilo que foi perdido será recuperado. A tua saúde física, emocional, financeira e espiritual, recupere a visão. Você vai tornar a ver aquilo que você não viu mais. Você vai tornar a ver o que era impossível se tornando realidade dentro desse cenário. Recupera a visão. E o homem imediatamente, nos diz a palavra de Deus, ele recuperou a visão e seguia Jesus glorificando a Deus. Quando o povo viu isso, deu o quê? Louvores a Deus. Prepara aí o playback, prepara o curtição de graça, porque tu vai pular com essa notícia. Tu vai pular com essa notícia. Tem causa que é causa impossível, impossível. Mas que tem pessoas chorando, tem pessoas lutando, tem pessoas orando, tem pessoas clamando, tem pessoas pedindo socorro a Deus. O teu socorro vem do Senhor, sim, do Criador do céu e da terra. E ele me trouxe aqui para dizer, aquele que fez o olho, ele sabe o que foi que aconteceu para ver o bloqueio, né? Você tá querendo enxergar uma luz no fim do túnel e você não consegue. Porque algo está bloqueando. Mas o Senhor está dizendo que uma luz vai brilhar nesse fim do túnel. E quando a luz brilhar, ei, ele vai abrir tudo. Não vai ficar. Não, você não vai ficar sem saída da situação. Você não vai ficar aí cambaleando no meio do caminho, não. O Senhor vai abrir e você vai andar novamente. Sem precisar, sabe o quê? Ser dependente de alguém. É porque tem pessoa, a pessoa quando é cega, ela depende de outras pessoas para se locomover. Eu quero declarar e profetizar em nome de Jesus Cristo uma saída tua aí, da beira do caminho. Independência na tua vida, porque depois que aqueles olhos foram abertos, aquele homem não precisou mais pedir esmola. Porque agora ele podia andar sem ajuda de. É o Senhor que te ajuda, é o Senhor que te levanta com a destra da tua justiça. E eu quero profetizar um hoje
na tua vida, onde o Senhor vai te socorrer. Eu não sei o que é que você está querendo ver dentro da tua casa. Eu não sei o que é que você está querendo ver, Erabaxúria, recuperada aí na tua história. Mas eu quero declarar e profetizar que hoje mesmo, Deus te dará sinal, sinal daquela tua oração, daquele teu pedido de socorro. Ei, o Senhor te socorre, o Senhor te levanta da beira do caminho. É o Senhor que faz você caminhar sem tropeçar. A porta vai se abrir, o bloqueio vai sair, e a multidão que estava aí, estava tentando te atrapalhar, bloquear a passagem, e verá Deus te honrando, te abençoando aí neste lugar. Atende o meu clamor. Quem vai atender o seu clamor não é o presidente do Brasil, não é o prefeito da sua cidade, não é os poderosos aqui na terra, mas quem vai atender o teu clamor para operar o milagre é aquele que não se vende, é aquele que dinheiro não compra, é Jesus de Nazaré, que dá sim valor aos pobres, os menos favorecidos, aqueles que ninguém dá nada, é rejeitado pela sociedade, mas não é rejeitado pelo céu. É ele que levanta do pó o pobre necessitado para fazer sentar na cadeira de príncipe. Vai ter testemunha aí no meio dessa multidão, viu? Vai ter gente que vai dizer, olha só o que foi que aconteceu. É, era uma causa perdida, um projeto falido, mas o céu olhou, investiu com força e tirou ele da beira do caminho. Na beira do caminho tu não fica. Na beira do caminho tu não fica. Porque Deus é Deus que responde clamor de Bartimeu. Pega teu copo com água, coloca teu pedido de oração. Já aprendeu, né? Vamos clamar agora. Pai, nós te bendizemos, exaltamos e glorificamos o teu nome. E aqui nós queremos apresentar ao filho Davi cada pedido de oração. Ah, meu Deus, só o Senhor sabe como chegou aqui o teu povo. Muito deles se sentindo jogado à beira do caminho. Oh, Senhor, o Senhor sabe da situação que se encontra nessa geladeira, nesta casa, na conta bancária. Ah, meu Pai, tem pessoas vivendo de migalha. Nós clamamos ao filho de Davi, ao Deus Todo-Poderoso, que se compadeça do nosso povo. Se compadece, Deus, dos menos favorecidos, dos Bartimeus que estão agora clamando comigo, pedindo socorro do céu. Elevo meus olhos para os montes, de onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, o Criador do céu e da terra. Jesus, filho de Davi, se compadece agora daqueles que estão doentes, desempregados, aqueles que não estão vendo, Deus. Meu Deus, uma luz, estão no fim do túnel. Só o Senhor para nos socorrer. Só o Senhor, meu Pai, para atender o nosso clamor. Olhai para os pobres, olhai para os miseráveis. Olhai agora, Deus, que a tua ira venha a ser aplacada e que a tua misericórdia desça na terra. O Senhor tem solução sim para essa situação. E nós clamamos a ti, ó Pai, traga uma solução. Abre as portas, faça o teu povo contemplar uma saída, meu Pai. Estenda as mãos agora e levanta os caídos, aqueles que estão prostrados diante de uma dificuldade, aqueles que estão vivendo, meu Pai. Oh, meu Deus, estão vivendo de miséria, Deus. Estão vivendo, Deus, dependendo de alguém, oh Pai. Nós dependemos de ti. E viemos recorrer ao Senhor, o Deus que é o dono da prata, o Deus que tem a cura na palma das suas mãos, o Deus que ordena apenas uma palavra, Deus, para tirar aqueles que ninguém dava nada pela sociedade do chão. Deus, apresentamos o nosso país, apresentamos, meu Pai, agora as nações. Se não for o Senhor, meu Pai, quem vai nos atender, ó Deus? Quem vai, meu Deus, mudar a situação? Pedimos pela tua misericórdia, porque nós não merecemos nada. Mas sabemos que quando o Senhor atende, o Senhor realiza. O Senhor Deus que realiza sonho. E aqui nós viemos apresentar essa campanha e pedir para o Senhor consagrar esse copo com água e atender
os clamores que estão sendo aqui escritos em nome de Jesus Cristo. Consagre esse copo com água, Deus, e quem beber receba de graça aquilo que o Senhor separou para cada um de nós. Com muita fé, beba da água consagrada. Recebe cura. Receba em nome de Jesus Cristo aquilo que Deus está separando para cada um de vós. Bartimeu foi curado e deixou de pedir esmola. Deus está curando, está sarando a nossa terra e está trazendo paz e prosperidade em nome de Jesus Cristo. Eu recebo em nome de Jesus Cristo cura, prosperidade, vida nova em nome de Jesus. Que Deus abençoe você e toda a sua família e não vamos parar de clamar. Amém? O nome do Filho de Davi vai ser glorificado e com certeza nós vamos sim dar louvores agradecendo ao nosso Deus. Deus abençoe a todos.